inscrita do meu canal. Sou Jander Rosa, esse aqui é o canal Moto Filmadora Pavão ES. Galerinha, estou indo ali na rua ali fazer uma filmagem com a nova câmera que eu vou apresentar para vocês. Vamos ver qual vai ser a qualidade dela. E tá chegando também a Hero 3. E a FJK 5000. Então, galerinha, então fica na expectativa aí hoje. Já tô com uma aqui em mãos aqui. Essa que vocês estão vendo aí. Vamos ver como é que vai sair a imagem. Se sair legal, sai com boa, vai ter aprovação e a gente continua. Se não, a gente vai fazer um teste com as outras aqui. Beleza? Então bora seguir embaixo. Desse jeito, galera. Ó, pessoalzinho sem juízo. Vai cortar numa curva ainda. Aí depois causa um acidente. Aí, né, familiares. Ah, o carro bateu no cara. Ah, aconteceu isso, tadinho dele. Aí, ó, pra vocês verem aí. Vai pro canal essa aqui. Essa aqui no... Não deixo não, moço. Rapaz, como pode um negócio desse? Será que o cara também não tem família? Não, só pode, né? Que o cara não tem família, porque... Não deixa um negócio desse. Galerinha, eu vou chegar por aqui, beleza?